Queridos irmãos, a paz do Senhor. Aqui quem vos fala é o pastor Jefferson Alves. Seja muito bem-vindo a mais uma oportunidade que nós temos de orar ao Senhor, ter este momento devocional com o Senhor. Eu quero agradecer desde já você que participa conosco, que está firme nesta forte campanha aqui da oração. Esta é a oração poderosa do Salmos 91. Então você que precisa de uma oração, fique comigo até o final, porque eu quero estar orando pela tua casa, pela sua vida, pela sua família. A oração do Salmos 91 é um ato profético que nós fazemos aqui, e nós temos a certeza e a convicção de que através dessa oração Deus está blindando você. Deus está cuidando de você, Deus está blindando a sua casa. Porque este Salmos vai nos mostrar o poder do nosso Deus, de quanto nós estamos seguros nas mãos do Senhor, o quanto nós estamos blindados, protegidos pelos cuidados do Senhor. Deus está cuidando de você, Deus está cuidando da sua casa. Muitos são as tentativas do inimigo para tentar nos atingir, mas ainda bem que nós estamos à sombra do Onipotente, no esconderijo do Altíssimo, e nós podemos nos acalmar, nos descansar, porque nós estamos protegidos. Já deixou o seu like nesse vídeo? Eu quero convidar você a deixar o seu joinha, irmão. É importantíssimo o seu joinha, não se esqueça. Há muitas pessoas que visualizam aqui, mas se esquecem de deixar o seu like. E isso é importante porque o YouTube vai recomendar este vídeo para mais pessoas que ainda não conhecem o nosso canal. E assim a palavra de Deus vai sendo pregada, mais pessoas vão sendo alcançadas através desses vídeos que nós postamos aqui, as orações. Então deixe o seu like. Logo em seguida, coloque aí nos comentários o seu nome e o seu pedido de oração. E nós estaremos orando por você, tendo a certeza de que Deus irá alcançar. Eu não sei qual é o seu problema, a sua necessidade, mas você vai colocar agora nos comentários o seu nome e o seu pedido de oração. E Deus vai alcançar você. Nós vamos fazer aqui o ato profético, que é orar o Salmos 91. Nós vamos ler o Salmos 91. E enquanto isso, você vai entender que nós já estamos em batalha espiritual. Nós estamos lendo o Salmos 91 e Deus já está repreendendo todo o mal da tua vida, Deus está te blindando, Deus está cuidando. E ao final estarei orando pelos seus pedidos de oração. Deixados aqui nos comentários, amém? Você que não é inscrito no canal, se inscreva e ative o sininho para que você possa também receber todos os dias essas orações no seu celular, amém? Estamos aqui pela manhã, à tarde também e à noite, orando aqui no Salmos 91. Vamos lá? Salmos 91, você vai acompanhar comigo, vai ler juntamente comigo esse Salmos poderoso. E em seguida, nós estaremos orando pela tua vida, pelos pedidos de orações feitos aqui nos comentários. Amém? Se você que pode, abra sua Bíblia no Salmos 91 e nos acompanhe. Se não tem aí, no momento, a possibilidade de acompanhar na Bíblia Sagrada, aqui na descrição desse vídeo está aí o Salmos 91 para que você possa acompanhar juntamente comigo. Eu vou orando, lendo e você vai repetindo comigo aí na sua casa. E Deus vai quebrar toda a maldição da tua vida. Vamos lá? Salmos 91. O título diz: A segurança daquele que se refugia em Deus. Diz assim a palavra do Senhor: Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor: Ele é o meu Deus, o meu refúgio, minha fortaleza, e nele confiarei. Porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas, e debaixo das suas asas te confiarás. A sua verdade será o teu escudo e broquel. Não terás medo do terror de noite, nem da seta que voe de dia, nem da peste que anda na escuridão, nem da mortandade que assola ao meio-dia. 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas não chegará a ti. Somente com os teus olhos contemplarás e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor,
és o meu refúgio. No Altíssimo fizeste a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda, porque aos seus anjos dará ordem ao teu respeito para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos para que não tropeces com teu pé em pedra. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Porquanto tão encarecidamente me amou, também eu o livrarei. Lo-ei no alto retiro, porque conheceu o meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, dela o retirarei e o glorificarei. Fartá-lo-ei com longura de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Querido e amado Deus, nós estamos aqui mais uma vez diante desta poderosa palavra. Também estamos diante de muitos pedidos de oração, Pai. E muitos são as necessidades, muitos são os milagres que precisam, Pai, ser feitos na vida das pessoas que estão agora me assistindo. Situações difíceis, situações variadas. Mas nós temos a certeza de que o Senhor cuida de cada um de nós. Independente de qual seja a luta, o problema, o Senhor tem poder para fazer. Por isso, ó Deus, vai alcançando a cada vida agora, a cada um que exerceu a sua fé e colocou aqui nos comentários o seu pedido de oração. Entra, ó Deus, nesta causa. Alcança esta vida agora, toca de uma maneira especial sobre a vida dela, Pai. De uma maneira que ela possa sentir a tua proteção e a tua segurança. Toca, Senhor, agora da cabeça à planta dos pés e vai repreendendo todo o mal. Todo pensamento de derrota, toda confusão mental. Senhor, meu Deus, toda falta de sono. Meu Deus, toda falta, Pai, de confiança. Pessoas que estão inseguras, pessoas que estão ansiosas, pessoas que não conseguem dormir. Senhor, meu Deus, vai tocando agora e trazendo paz para este coração, acalento para esta alma. Que esta pessoa possa, Pai, sentir verdadeiramente a Tua segurança, confiar e entender que o Senhor é quem cuida de nós. E que nenhum mal vai chegar até a nossa casa. Porque o Senhor está nos protegendo, nos guardando, nos blindando de todas as tentativas do nosso inimigo. Vai repreendendo, Senhor, todo o mal na vida desta pessoa. Alcança ela agora, Senhor, e vai tocando de uma maneira especial. Se tem algo que não é permissão do Senhor, repreenda agora, Pai, toda a enfermidade, toda a dor, todo o desconforto. Senhor, meu Deus, e que esta pessoa possa sentir o Teu toque agora e sentir paz no coração. Senhor, meu Deus, alcança esta casa. Blinda esta casa. Acampa anjos em volta dela. E repreenda, Senhor, todo o mal. Proteja-nos, Senhor, e livra-nos da mão do homem sanguinário, das mãos do assaltante. Nos cobre, Senhor, com Teu sangue e nos dê vitória. E nos dê uma noite de paz e tranquilidade em que nós possamos deitar, dormir, descansar, entender que o Senhor está cuidando de nós. É o que nós Te pedimos, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Creia que o Senhor está cuidando de você. Sua casa, sua família, a sua vida está sob os cuidados desse Deus. E nenhum mal vai te alcançar. Amém? Deus os abençoe. Deixe o seu like se ainda não deixou. E você vai comentar aqui: eu recebi a minha bênção. Digite aí nos comentários. Profetize a vitória sobre a tua vida. Lembrando que amanhã, às 6 horas da manhã, nós já estamos aqui com a oração do dia. E eu quero convidar você para estar conosco orando pela manhã, para que Deus possa abençoar o seu dia, abençoar todos os seus projetos e os seus sonhos. Um forte abraço. A paz do Senhor. Ah, aí na tela está o meu Instagram. Me segue lá. Me segue lá. Vamos fortalecer aquela rede social também para levar a palavra de Deus. Deus os abençoe e até a próxima oportunidade.